As praias do Rio de Janeiro são muito seguras, e isso graças à parceria que nós, do Almiche, temos com barracas que ficam tanto na praia de Copacabana quanto na praia de Ipanema. Em Copacabana é o quiosque do Marquinhos, número 122, onde você vai chegar, mostrar sua pulseira e aí ter direito a guarda volume grátis, onde você poderá guardar os seus pertences de forma totalmente gratuita. E em Ipanema também tem parceria legal com a barraca do Jota, número 86, onde você fará o mesmo. É só mostrar a pulseirinha e ter o direito a deixar suas coisas lá, para não ter nenhuma dor de cabeça e poder mergulhar na água do mar de Copacabana ou de Ipanema sem nenhum problema, sem ter que deixar os seus pertences na areia, sem ninguém ficar tomando conta.